Um, dois, três, quatro. Agora. Oh, oh. Gato, tô, mais um gato. Não morreu. Dona Titeca, de mirou. Do berro, o gato deu. Miau! Oh, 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 Juca, você tá fora, hein? Vamos. Ah, tirei. Calma, o gato, tô, mais um gato, tô. Não morreu, eu. Dona Titeca, de mirou. Do berro, o gato deu. Miau! Pronto. Nossa aula de música para...